braço subindo, mano, a moto só rende, mano. E aí, nego bala? Bem-vindo a mais um vídeo aqui de novo no canal da Alto Giro. Bem-vindo a mais um vídeo no canal da Alto Giro. E hoje, nós não passou a moto. Ô, nós tá meio... Aí tem duas motos boas aqui dentro da oficina, tipo assim, de alta cilindrada, que é a S1000 e a Ninjoca. E a Ninja. E nós não passou nem um ano de dinamômetro. Vamos passar então, Vamos mostrar pra galera o potencial dessa moto aqui? Será que dá uns 200 por ano de dinamômetro? Não só o potencial da moto... Mas como, tipo assim, o potencial do serviço do Paulinho, né, mano? É. Que essa moto aqui, rapaziada, pra mim, é a moto mais rápida do Brasil. Doa a quem doer. Moto mais rápida do Brasil mesmo, sabe porque o bagulho faz? Tá um foguete, sabe, mano. Sabe como faz pra provar o contrário? Coloca do Traz lado. Traz uma Ninja 400 e põe do lado. Rapaz, daí vai cutucar muito mesmo, hein? Vamos lá passar o dinamômetro? Passar o dinamômetro? Partiu. Então bora pro vídeo, rapaziada. Periquitão verde, olha, tem que dar um nome pra essa moto aqui, mano. Periquitão verde? Periquitão. Ó, o periquitão verde tá aí, ó. Ó, Rick, tá tudo de verde, ó. Tô com um periquitão verde, ó. A cor da moto. Pô, a moto tá braba, hein, Rick? A moto tá braba, não tá, tá, mano? Tá braba, mano. Braba, braba. Falar pra você. Tá no daquele modelo. Tá ali, dá pra nós ver velocidade final. Valeu. E velocidade e cavalaria. É, cavalaria. Que no dinamômetro, a velocidade é de GPS. GPS. Certo? Vai dar menos que eu no painel. Vai dar menos que no painel. Ah, mas vai mostrar vai marcar, que vai dar no painel, vai né? Vai marcar no painel. Vamos descobrir quanto que essa moto tá dando por hora? Demora. Deixar o Brasil em choque? Vamos. Bora, então. Vamos lá, então. Fechou. Dá uma ligada, dá uma ligada pra mostrar o valor é verdade, do Carbo Racing Ray. Ó. Cê tá doido, rapaziada. Vamos lá pra lá? Rapaziada, tô com essa moto aqui já vai fazer uns 3 meses já. Será que faz isso? Não faz nada, uns 2 meses faz pra essa moto? É, uns dois. Acho que uns até dois, menos, três viu, meses por aí, rapaziada, mais ou menos aí. Quanto que veio pra cá? Mano, foi final de ano agora, final peguei ela, né? Não, vai fazer 2 meses. Uns 2 meses, vai né? Vai fazer 2 meses. Então, rapaziada, essa moto aqui, na verdade, eu nem curti muito ela. Eu peguei ela original, ela tava dando original, 212 por hora. Que é o que dá a Ninja original, certo? É, então eu vou falar um pouco da preparação dela agora pra vocês. A moto, ela tem um enquadramento de comando, certo? Feito pelo Paulinho Superbike, ele enquadrou os comandos da moto. Ela tem cabeçote preparado, ele fez a cabeçote lá naquele... Como que é o nome da máquina, não, que ele fez? Banca de fluxo. Banca de fluxo. Rapaziada, cabeçote, banca de fluxo. É cabeçote preparado, enquadramento de comando e o famoso remap. Remap, não, mas tem uma coisinha que você não sabe, filho. O quê? Taxa. Ah, é verdade, foi taxado. É, ele deu uma rebaixada. É taxa de... Ele rebaixou um pouquinho. Nitrometano. Ele rebaixou um pouquinho o cilindro, tá ligado? Não, mas é da bomba. É, acho que é 19,5 de taxa, mano. Tá, porra, é diesel. É diesel, 19,5 de taxa. E detalhe, rapaziada, transmissão tem um segredinho também, né? Revela o segredo da transmissão ou não? Ah, aqui... Ô, mano. Puxa, deixa eu tô puxando os off. Rapaziada, tem um trampinho na transmissão também, tá? Ou relação, né? Não sei. Relação. Alguns lugares é transmissão, outros lugares é relação. Mas a relação dela é... Tá alterada. Eu não vou falar não, porque senão depois o cara fica em choque. Tá alterada. Só ver, rapaziada, o resultado aqui. E, mano, pensa numa moto... Braba! Que tá braba. Lembrando que a gente fez o remap nela com o escapamento GRS. Isso. E a gente colocou esse escapamento aqui pra ver se vem um pouco mais de alta. Então, veio, vai ser... Veio mais de alta, né? Veio. Eu já dei então, uma passada. Então, provavelmente lá. Que ela vai ganhar um pouco mais de cavalaria. Lá no Paulinho, ela deu 58 cavalos. Caraca. Essa moto aqui, 58 cavalos. Eu creio que com esse escape aqui, mano, eu acho assim. Que ela vai beirar outra igual se passar de 60 cavalos. Vamos ver. Então vamos ver, rapaziada. Acho que é capaz de passar, porque altera um pouquinho no desempenho. É, né? É, vai dar uns 60 e pouco, dá sim. Rapaziada, ó, ligamos o exaustor, tela ligada, computador ligado. Piloto ligado. E lá, piloto tá ligado e a moto tá desligada. Tá desligada. Então liga. Vamos fazer o ligamento dela agora? Faz o ligamento da motoca aí. Rapaz, aê, pega na partida aqui, hein? Ó. Isso aí, mano, ó. Oi, detalhe que não me falou também, sabia? Corte original. A moto não tem filtro. Ah, e é verdade. Ah, e o corte, rapaziada, dessa moto é 500 giros mais, aberto. É 500 a mais. O Paulinho não abriu 1000 giros porque ele falou pra dar uma maciada na moto, né? Dá uma andada até acertar depois certinho. Rapaz, maciar mais que não é maciou. É, entendeu?
Então, rapaziada, agora vai acelerar. Mano, tem um barulho aqui no... Tá um barulhão, né, tá sem filtro, mano. O bagulho Nossa. É doido, né, mano? Vamos passar? Top, hein? Vai, mete o pau. Senta na braba. Enrola o cabo, pinou o pinão lá, gravando lá, ó. Eita, brabenta da galera. Depois, por último, a gente dá uma passada de sexta. Isso. Passada de terceira, então. De terceira. Rapaz, me deu uns tiros ali, mano. Rapaz, e aí, tá Pinão, o que você achou? Pinão? E o medo de ficar ali? Tá com medo, Pinão? Tô louco, meu. Ai, cara. Rapaz, vamos ver quanto que deu de potência essa motinha. Agora a gente vai dar uma passada de sexta, hein, neguinho? Vamos. Vamos dar uma passada de sexta, passada, né? Passada de sexta e ver o que vai vir lá. Demorou. Puxa, fechou? O gráfico aí pra nós ver, então. Demorou, então. Sem tirar que essa moto aí é bonita pra... Mano, Hã? Chama a atenção de todo mundo na rua. A moto é bonita, né? Chama a atenção. Você passa assim, você fala, mano, isso deve ser um 4 cilindros. A moto é bonita, é braba. Ela parece uma 636, mano, aquela 600 da Kawasaki. É, lança, é 2021 essa moto aí, não é? Ou 2020? Essa moto aqui, ela é uma 2018, modelo 19. Não, a 636 eu tô falando. 636 2020. 2020, chique, bacanizado. E pneu, Rick, dessa moto aí? Você falou pro pessoal o que você tá usando? Pneu, rapaziada, também é trocado o pneu, tá? O original dela aqui é um 140 atrás. A gente tá usando aqui um 120 atrás, com um pneu mais fino. E o dianteiro é um 110. Galerinha, rapaziada, deu bom aí o negócio? Deu bom, e o gráfico é bonito, deu praticamente a mesma coisa aqui no Paulinho, né? Deu pra ver que a moto só ganha potência, nunca perde. Olha lá, rapaziada, ó, paga pau nesse gráfico, mano. A moto vem de baixo, ó. Ó. Ela vem aqui, chega aqui, ela sombra, mano. Ela vem até nos 58 cavalos, ó. É, deu 58 aqui, ó. É. Opa, aqui, ó. Show, zoom. Rapaziada, 58 cavalos, certo? Mesma coisa que deu lá no Paulinho, ela deu aqui agora. Só que a gente deu uma puxada de terceira marcha. Agora o neguinho vai dar uma puxada de sexta. Vamos puxar de sexta, vamos ver. Vamos puxar de sexta pra gente. Aí já marca a velocidade de painel com GPS e já vê o que vai dar. Mas vem uns 59 cavalos. 50 e todos. Tomara que venha mais de 58. Acho que esse escape vai ganhar um pouquinho mais de alta, que ele é bem mais longo, mano. Fechou, fechado. Então fechou. Mete o pau aí, sexta marcha agora. E vamos ver quantos prolas que ela vai dar, rapaziada. Vai, mete o pau. Rapaziada, agora é sexta, hein? Sexta marcha. Quanto que deu de velocidade aí? Hã? Eu nem vi a velocidade que deu, mano. Nem viu. Ô, louco, aqui deu cortou. Eu falei, você que ia cortar uns 231. É, cortou isso mesmo. 232, mano. Nossa, mano, e bagulho aí. Deu velocidade, hein, tio? 232, neguinho. Caraca, velocidade pra bexiga. Velocidade, né? Nossa. Lembrando, mano, que ela,
ela tem mais 500 giros pra abrir. Pra abrir. Ela só tá com 500 giros aberto. Vou falar pra você, ó. Essa moto dá 232. Ela limita a sexta rodovia. Limita a rodovia. É, mas vou falar pra você. O tempo que ela dá esses 232, cara, é impressionante, Rick. É, né? Você deve ter acelerado na rodovia, você deve ter visto quanto que deu o tempo. Mãe, é muito rápido, muito rápido. E, neguinho, o Paulinho abriu 500, só que ele falou que vai abrir mais 1.000, mano. Então, quer dizer, vai dar um total de 1.500, mais 1.000 aqui? Uns 240, mano, brincando. Acho que ela passa 240 por hora, essa moto. Rapaziada, então por isso que eu tô considerando a Ninja 400 categoria original, né? Tipo assim, motor 400 cilindrada. Mais rápido do Brasil. Mais rápido do Brasil. Você tá doido. Vamos ver quantos cavalos deu aqui? Vamos. Então ajusta o gráfico aí. Olha o Pinão, quem tava com saudade do Pinão, o Pinão tá aqui com nós, ó. E aí, Pinão? Você tá ajudando no gravamento aqui hoje? É doido, hein? E a motinha, é boa, né? E o Pinão? Dá um frio na barriga, dá. Dá um frio na barriga, Pina? Poxa, por quê? O Pina falou que dá um frio na barriga, rapaziada, da moto. Ai, caramba, rapaziada, vamos ver aqui então. O que você acha, Negui? Qual é a sua expectativa agora pra Tica Maria? Mano, eu acho que vai beliscar uns 60 cavalos. 60 cavalos? Eu vou chutar uns 60.2. Será? Ah, vamos ver, vamos ver. Rapaziada, deu errada, mano. Deu errado. Deu errado. Deu errado, já vi que deu 60.5. Rapaziada, aqui, ó. O gráfico continua, um gráfico subindo a moto. Mano, a moto só rende, mano. A moto vem, pô, ela vem bem de alta, hein, mano? Bem. Ela vem até o corte mesmo, bem, mano. Quiser, vem só ganhando, vem ela só rende, ganhando. Ela rende até o corte, rapaziada. Ela deu 60 cavalos e meio, mano, tá ligado? 60.5. Falei pra você que ela ia ganhar os dois cavalinhos, só que eu senti a moto, mano. Tanto que eu senti que essa moto veio de alta com escapamento, rapaziada. É, mano... Rapaz, da hora, moto 60 cavalos com a 400. Ah, tem moto aí que nem a MT. A MT 07 mesmo, o quê? 65 cavalos, não é? MT 07? Aí 07. Ah, mas dá uns 68, eu acho, né, mano? É, mais ou não, menos. Não, mas você acelerou com a MT 07 com essa moto, o que aconteceu? Ah, não dá, mano, não aguenta. Qual a MT, que não aguenta? A MT 07, é lógico, não, né? Aguenta? Não aguenta. Ô, louco. Eu acelerei. O problema é assim, como a MT-07 tem muito mais cilindrada, né? É 280 cilindrada a mais que essa daqui. Ela... O que que acontece? A MT-07, ela pula na frente, você entendeu? Certo. Só que depois estabiliza, aí a Ninja só vem rendendo. Só vem rendendo, vai e passa, tchau, obrigado. Tchau, obrigado. Lamentavelmente, rapaz, a MT-07 anda menos. Isso não é pegar uma XJ? Sabe é conta? Sabugo, mano, é sabugo. Será? Ó, a MT-07 é muito bruta de saída. Sai até na frente de XJ, se pegar dois pilotos bons. É. Mano, eu falo que a XJ não... Tem que ser bem mexida. Mano, tem que estar bem afiada mesmo. Tem que ser bem afiada. Senão ela ganhar. Ela vai enroscar o bigode aqui, hein? Enrosca, mano. Rapaziada, então, vocês viram aí a preparação que foi feita pelo Paulinho Superbike. A motinha aí de 400 cilindrada, com cabeçote, enquadramento e taxa alterada. A moto anda na gasolina normal, tô andando gasolina comum. É, ele falou pra andar na gasolina comum. Isso. Por causa da taxa, né, mano? Aí a gasolina comum, ela tem uma porcentagem de álcool, né? Aí ajuda, assim, na taxa, pra não grilar, nada disso aí. E, rapaziada, a moto tá com a transmissão um pouquinho alongada, assim. Tá com 500 giros aberto. Daqui não é nada, 500 giros não alterou em nada praticamente. 500 giros aqui, ela vai ganhar uns 5 por hora só a mais. Uhum. O que ela tá ganhando nessa velocidade mesmo é um pouco da transmissão alongada. É, só que a transmissão dela alongada tá a mesma coisa quando a moto tava original. É, né? Com a transmissão você original. Você sente o motor. O torque de roda que rapaziada, fala. Então, até que prova o contrário, porque vai alguém falar que tem moto que dessa. Que tem, mais rápida, tal. Mais rápida, traz pra gente dar uma testada. Traz assim, e... Que tem mais rápida. Vamos pra rodovia ou vem aqui pro nosso dinamômetro? Vem pro dinamômetro e prova que dá mais cavalaria que essa moto aqui. Beleza, rapaziada? Motinha na gasolina aí, 60 cavalinhos, e meio. Nossa, que moto top, mano. Top. Falou, agora eu vou pegar ela, vou pegar na pista ali, vou andar até pra o tanque agora. Não sei se vai ser nesse vídeo, mas talvez no próximo vai ter o top speed. Vocês viram que deu 232 aqui. Aham. Uh-huh. Mas no dinamômetro dá o que pôr a transmissão e empurra. Tá. Vamos pra na pista rodovia. Então? Vamos. Vamos pra pista então. Vamos. Beleza, rapaziada? Então deixa o like, se inscreve no canal. Manda um salve pro Paulinho lá, agradece ele por ele ter feito vai essa lá, moto. Vai lá, vai lá no nós. Canal dele lá e ó. A moto ficou show, o Paulinho é sem comentários. Beleza? Até o próximo vídeo, tchau. Tchau.